나는 제이홉. 나는 아랩. 나는 진. 나는 정국. 나는 지민. 나는 슈가. 나는 비. Oi, gente, eu vim dar aqui alguns avisos um pouquinho importantes pra vocês sobre esse vídeo. Primeiramente, esse vídeo foi feito de madrugada. Foi feito umas 5, 6 horas da manhã. E eu cochichei um pouquinho no início do vídeo, porque os meus pais estavam dormindo e eu tava com medo deles acordarem. E terceiro, vai ter galinha e cachorro latindo e cocorijando, porque eu moro do lado de uma padaria que... Atrás da padaria tem galinha e tem galo, deu pra entender, né? E o meu cachorro de madrugada, ele fica bravo com todo mundo. Aí ele fica latindo. E outro fato também. Como tava muito calor, eu tive que ligar o ventilador, né? Fato. E eu acho que o barulho do ventilador atrapalhou um pouco o vídeo. Mas, o que eu posso fazer, né? Eu não posso morrer no calor, né? Pelo amor de Deus. E é isso aí. Só isso mesmo. Beijo. São 6 horas da manhã. Tudo bem, não tem problema. Chega um pouco mais perto. Abraço. Tá com frio? Eu tô com sono. Queria dormir mais um pouco. Não, vou ficar com você. Vou ficar acordado com você. Posso te contar uma história? Tá bom. Um belo dia, um príncipe estava indo em um baile funk. Não consigo levar a sério. Deixa eu ver o que eu posso contar pra você tentar dormir. Alimente os pombos. Não grita, garota. Uai. Oh, vai ser Felipe Neto agora. Me poupe. Nem te contei uma fofoca. Não tem a Rita, a nossa vizinha. Então, eu vi ela aos berros ontem. Não, deixa eu te contar a história direitinho. Ontem eu vi o marido dela saindo pra trabalhar. Era mais ou menos 9h30 da manhã. Aí, tá de boa. Aí eu falei assim, e aí, seu Jorge, beleza? Aí, e aí, Jungi, tudo bem? Beleza, né? Aí eu vi um homem todo sarado, alto, entrando na casa deles. Mas eu pensei, poxa, sei lá, deve ser algum primo, tio, sei lá. Mas ele era novinho, sabe? Eu fiquei chocado, eu falei, tá bom, vou parar de cuidar da vida dos outros e vou cuidar da minha, né? Aí entrei
Aí depois eu comecei a escutar uns gemidos. Que porra é essa? Aí depois eu fui ver. Fui ver não, fui ouvir. Botei assim a orelha no, na janela, né? Aí eu comecei a ouvir. Era a Rita e o esse menino aí que não sei o nome. Impactante. Eu não vou falar com o seu Sérgio, porque tadinho, ele já é um senhor de idade, né? E também, né, a Rita, né, Fluxixeire. É, não vou falar nada não, deixa ele descobrir que ele é corno sozinho, né? Fazer o quê? Aí a cachorro não para de latir. Parou. Ah, que ódio. Ah, eu tenho várias histórias pra te contar. Mas é que eu tô com muito sono, sabe? E a faculdade? Como que tá indo? Você nunca mais comentou sobre ela. Entendi. É, ela é bem puxada, sei como é. É, né? Tem que estudar, porque de burro já basta o presidente do Brasil, né? Fazer o quê? Bom, eu tenho uma fofoca, menina, se prepara. Não tem a Clotilde. Sim, a Clotilde daqui de baixo. Ela veio com o maior charme comigo, falando, e aí, Yongi, tudo bem? Beleza? Aí eu, e aí, tudo bem? Porque a gente não tem muito vínculo com ela, né? Então eu falo assim, e aí, tudo bem? Ela, pô, não tem como você passar o seu contato pra conversar com você e a ele. Por quê? Aí eu falei, né, por quê? Aí ela, porque o cano da minha pia quebrou e eu sei que você faria isso pra mim, não sei o que. Aí eu olhei pra cara dela e falei assim, cara, tu acha que eu tenho cara de mecânico? Tu acha que eu tenho cara disso? Ela ficou chocada, babada, mina. Eu falei assim, olha só, desculpa, mas eu sei muito bem as suas intenções com a minha pessoa. E saiba, senhora, que eu tenho esposa, entendeu? Estou construindo uma família com a minha esposa e não quero ninguém atrapalhar o nosso relacionamento. Ela ficou, pô, cara, desculpa aí, não era isso não que eu queria dizer e tal, você interpretou errado. Aí eu interpretou errado meu cu, falei assim pra ela. Ela saiu andando. É. Ai, mas ela é muito chata, cara, ela me pede tudo. Cruz credo, ela acha que eu tenho cara de arquiteto. De mecânico. De o que mais? De... daquelas novelas das empreguetes, sabe? Ela acha que eu tenho cara de tudo. Eu vou dormir, tá? Eu tô falando com você, mas eu tô morto de sono. Vou trabalhar muito daqui a pouco. São que quase 7 horas. Então, mais 9 e pouco eu vou ter que levantar, meter a cara no computador, nos papéis, assinar um monte de coisa, compor um monte de música, pra mais ou menos lá pra mais 2 horas tarde eu ir pro ensaio na Big Hit e voltar à noite. É, hoje vai ser um pouco complicado.
Mas eu não tô pegando pesado, né? A cirurgia. Eu tirei o siso, então. Eles não estão pegando pesado comigo. Dá um pouco de incômodo ainda no ombro, sabe? Mas é a recuperação, né? Sabe como é? Não é fácil. Ai, que isso? Pode. Tá, beleza, você pode contar uma história, mas eu não prometo ficar acordado, tá? Vai, pode começar. Uma fofoca. Ai, tô muito fofoqueira, cara. Vai, fala. Conheço. Pô, e falar nisso, tu viu, né? A Carol Conku saiu do Big Brother. Muito feliz. Agora o próximo vai ser o Projota. O Probosta que tem que sair. O Probosta. Porque tá saindo um de cada vez. Né? Saiu o Nego Sem Graça. A Carol com o cu. E agora vai sair o Probosta. Chega um pouco mais pra cá. Vira. De conchinha. Na moral, esses cachorros são encapetados, velho. Sempre de manhã cedo que eles começam a latir. Tem o dia todo pra latir, mas não. Eles querem latir de madrugada e de manhã. Puta. Mais tarde eu te faço massagem. Tá doendo muito. Uma cólica passageira. Bom, tem duas opções. Ou é o rim, ou você vai ficar absorvida. Sim, absorvida. Se eu nunca ouvi esse termo. É porque muitas pessoas não gostam de usar a palavra menstruar. Aí coloca absorvida, entendeu? Pega essa dica. Então você tem que beber mais água, Ciane. Eu sujo falando mal lavado, eu também não gosto de beber. Vamos tentar dormir novamente. A gente falou tanto que me deu sono. Te deu sono também, né?
Vamos dormir. Que amanhã vai ser o dia, né? Hoje eu vou trabalhar, trabalhar, trabalhar. E amanhã vai ser um dia só nós dois. Tá. Prometo. Eu ia falar boa noite, mas são 7 horas da manhã, então bom dia. Bom dia. Não, é bundinha, bundinha.